Oi, gente! Tudo bem com vocês? Estou muito animada com esse vídeo porque hoje começa o diário da reforma? Diário da decoração? Não sei ainda como vai chamar essa série, mas eu resolvi mudar o meu quarto, então tudo que existe aqui não vai existir mais. Eu vou mudar 100% dele porque eu vou contar a minha história. Eu tenho esse quarto desde 2011, porque quando eu fiz 15 anos eu escolhi um quarto planejado. Então, o meu guarda-roupa aqui, ele é todo planejado, a cama, a mesa. E já faz 8 anos, 8? Que tá aqui, tipo assim, sabe? Meus gostos mudaram, eu enjoei. Então eu resolvi mudar e eu resolvi filmar, porque eu adoro assistir esse tipo de vídeo no YouTube, acho muito legal. E hoje vai ser o dia que vai acontecer a revolução aqui dentro, porque eu vou ter que tirar tudo. E o cara que vai desmontar o guarda-roupa, vai desmontar a mesa e tal, vem amanhã. Então eu preciso tirar tudo hoje. Eu vou dar uma geral aqui pra vocês verem como que tá essa bagunça. Ó, lá tem tralha, aí aqui tem roupa, aí aqui é roupa de cama, aqui tem roupa de cama também, toalha, aqui tralha. Eu só vou dar olha isso, olha a bagunça que tá aqui. Meu credo, eu mando uma bagunça porque eu falei, nem vou arrumar mais, vou tirar tudo mesmo. Aí essas coisas aqui também, aqui só tem zona, então tipo assim, isso aqui na parede é que teve um negócio aqui que teve que arrumar, aí tirou o negócio que tinha na parede e passou esse negócio aqui. Verem que tá bem bagunçado, mas eu vou tirar tudo. E o meu quarto, ele é pequeno, só que esse armário deixa ele menor ainda, porque ele ocupa muito espaço. Então, tipo, eu vou ter mais espaço, vai dar a impressão que o quarto é maior. Então, ai, não vejo a hora, gente. Eu já comprei algumas coisas, a maioria já chegou, mas ainda faltam coisas, ainda falta o principal, que é a decoração também, que ainda não tem nada, tipo, não pensei direito ainda. Sabe o que que eu vou fazer? Um projeto no The Sims, porque eu sou viciada em The Sims, né? Eu sou arquiteta no The Sims, design de interiores. E aí eu gosto de fazer lá, porque daí eu consigo visualizar, sabe, melhor. Então é isso. Agora eu vou começar. Eu peguei umas caixas no mercado, porque eu vou tirar as coisas, eu não sei onde eu vou enfiar, gente. Tanta coisa. Aí eu vou ficar com algumas coisas pra mim e algumas coisas eu vou ver se dá pra vender ou eu dou. Tipo, separo umas roupas pra doar, outras roupas pra vender, sei lá, não sei o que eu vou fazer da vida. E é isso. Agora vamos ter que começar, porque eu já tô enrolando já faz semanas, mas o dia chegou. Gente, pelo amor de Deus, olha isso aqui. Ai, eu tô com um pouco de medo de tirar as coisas. Tem umas coisas muito nada a ver aqui dentro. Gente, olha isso. Olha o que eu achei. Uma revista muito antiga. Eu amava, gente. Ó, várias de esse negócio aqui. Sabe? Grudadinha. E ainda tenho mais revista ali guardada. E ainda tem umas coisas ali pra tirar. E esse saco de ração pra enfiar as coisas que eu vou jogar no lixo, porque eu não tenho onde pôr. Gente, olha isso. Cards, Restart, Crepúsculo, do Fiuk, Justin Bieber. Gente, olha essa pasta de desenho, que eu adorava desenhar. Olha a Lana Del Rey, e, tipo, nem gosto da Lana Del Rey. Sei lá quem é essa pessoa, tá parecendo a moça do Evanescence. A Kristen Stewart. Já esvaziei. Aí aqui, caixas, coisas que eu vou ficar. Minha mãe ajudando. Aí agora tem que tirar as coisas daqui. Eu vou vender livros. Porque não tem por que ficar com esses livros. Minha coleção de The Sims. Aqui são os livros que eu vou vender. Tem muito livro aqui. Aí aqui são os livros que eu vou ficar. Daí os de decoração, guardo. Já comecei nessa parte. Tem 300 milhões de cremes que eu não uso. Já tô jogando tudo fora. Olha isso aqui. Deus é mais. Gente, eu não aguento mais espirrar. Esse pó tá difícil. Olha isso. Tudo lixo. Gente, acabei. Só falta ali, que é pijama. Mas olha isso aqui. Deus do céu. Olha, olha o tanto de lixo. Ayúdame! Ayúdame! Levanta, levanta! Levanta! Gente, agora vou tirar todas as coisas daqui de baixo. Tem muita bolsa que eu nem uso. Só tralha debaixo da minha mesa. Tudo isso aqui, gente, só foi tralha. Nem fui na parte da roupa ainda, mas roupa e sapato é mais fácil, né? E aí, tipo, essas caixas aqui que vai ficar comigo. Mas aí, onde colocar o lixo aqui, acabou. Tipo, não tem mais sacola, não tem mais caixa, mais nada. Não sei o que que eu vou fazer. Gente, já tirei, acho que, tipo, quase tudo de tranqueira. Agora falta essa parte. Vou começar pelas roupas.
aqui, que é calça jeans, moletom. Depois de horas, já tirei as coisas, eu parei pra comer. Aí falta dobrar essas bagunças aqui de coberta. Já tirei todas as roupas das gavetas, tudo. Ai, Jesus, falta ali ainda. E essas, os sapatos eu não vou tirar agora. Amanhã eu vou afastar pra cá, pro cara desmontar. E depois eu vejo, porque a sapateira vai continuar aqui. E agora, ai, Deus, não aguento mais. Falta tirar essas coisas de cima e as maquiagens da gaveta. E aquela coisa ali embaixo. Gente, atualização da tour. Vim aqui com essa cara de acabada. Já são quase meia-noite. E eu não acabei ainda. Eu não aguento mais. Não aguento mais. Tipo assim, eu já tirei tudo. Mas ainda tem roupa jogada. Umas coisas aqui. Estar ali, enfim. Eu vou dormir. Porque eu não aguento mais, juro. Minhas costas estão doendo. Então eu vou tomar banho. Deitar. Ai, gente, finalmente. Tudo vazio. Basta uma cama. Só vou tirar aquela bagunça ali e a sapateira eu vou deixar assim, porque ela vai ficar ali mesmo. Nossa, gente, que trabalho tirar tudo. Gente, o moço tá aqui. Tô aqui no quarto da minha mãe, que não tem lugar pra ficar nessa casa. De tanta coisa que tá jogada. Tudo por causa do meu quarto, gente. Fez uma revolução aqui. E eles estão lá desmontando. Mais ou menos 20 metros quadrados. Finalmente, mas agora tá sem luz. Porque teve que tirar o negócio aqui, ó. Olha isso, meu quarto todo remendado. É rosa, de quando eu tinha, sei lá, 10 anos. Né, Manala? Né? Aí agora a gente vai ter que passar gesso. Porque tá tudo cagado, né, as paredes. Pra depois pintar. E depois montar o guarda-roupa novo. É isso, gente. Vou terminar o vídeo por aqui. Nos próximos passos eu vou filmando pra vocês. Quando for chegando as coisas. Quando for pintar. Quando for fazer tudo, eu filmo. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui se vocês estão curtindo. E é isso. Um beijo.